Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meia Lua. Eu sou o Caio Nobre, eu estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, galera? Alan aqui de novo, tudo tranquilo. Exatamente, meus amigos. Estamos aqui no Manais para poder comentar a respeito de personagens do Mortal Kombat 11. A gente já viu no evento de revelação que tiveram alguns apresentados oficialmente aí, que foram um total de 7 personagens, mas também nós tivemos indícios aí de outros personagens que provavelmente estarão no game, através de algumas passagens que a gente vai comentar daqui a pouquinho para vocês. Mas antes da gente continuar, eu gostaria de pedir a você que está assistindo para deixar o seu like embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Nova regra do YouTube. Então já ativa aí para poder ficar esperto e vem com a gente. Meu querido Alanis, ainda teremos aí muitos personagens que serão apresentados durante esses próximos meses aí, antecedendo o lançamento do Mortal Kombat 11. E alguns deles nós já tivemos algumas dicas, cara, nesses vídeos que foram apresentados aí no Community Review, seja do backstage, seja no gameplay de história, seja no prólogo. E agora eu te passo a palavra como de praxe para você começar indicando aí estes personagens, meu amigo. Vamos começar então por aquele que tava mais na cara, todo mundo aí já sabe, tirou até as discussõezinhas aí, será que é a Sonya Blade, não sei o quê, que é no caso a Cassie Cage. Ela aparece ali numa cena que me sugere ser uma intro de uma luta, assim, tipo, ela tá fazendo a postura pra sair na mão com alguém. É, que ela manda até uma fala, Kitana, a Imperatriz dos Mortos, né, antes de começar. Exatamente, então a gente vê ali que ela tá lá, saiu até depois no Reddit ali várias imagens dela mostrando dog tag e tal. Definitivamente aquela lá é a Cassie. O rosto um pouco diferente do que a gente viu lá no Mortal 10, mas assim como foi com a Supergirl, né, que a gente viu que antes do lançamento do Injustice 2 ela tava com um rosto e no lançamento ela tava com outro rosto ali bem diferente. Então pode ser que a Cassie Cage também sofra essas mudanças aí e a gente tenha um resultado final mais próximo do que era o rosto dela ali perto do Mortal 10. Apesar de que não tem nenhum problema também com ela aparecer com o rosto diferente. Isso aí, cara, é resultado principalmente da utilização da nova engine que eles estão colocando aí agora no Mortal Kombat, que tá trazendo mais realismo pro game, e também pela utilização agora da captura de movimentos, né, que eles estão usando agora de pessoas mesmo, gravando os rostos delas ali para poder modelar o personagem. Então é notável realmente uma diferença do que era pro Mortal Kombat X. Eles empregaram esse lance de face scan na captura de movimento, então eles escaneiam o rosto da pessoa, né, não é só o lance de modelar o personagem em 3D e transferir os movimentos do rosto. Não, na verdade eles estão escaneando para deixar o mais próximo possível de um rosto real. Seguindo a lista aqui, o próximo, né, já que a gente já comentou, é a Kitana. Ela aparece nessa fala da Cassie, então se aquilo for uma intro de uma luta dentro do jogo, não um CGI ou alguma coisa assim, é uma indicação de que a Kitana provavelmente é um personagem escolhido, e além disso, ela aparece nos menus. Exatamente, cara, ela aparece no menu Customize, a imagenzinha dela aparece lá naquela carta representando esse menu aí, e a gente também tem uma outra aparição dela que pode confirmar ainda mais a presença dela, principalmente como personagem jogável, ao lado do Liu Kang Spectre, né? A gente tem lá a Kitana Spectre e o Liu Kang Spectre, um olhando para o outro, num frame específico lá, provavelmente do modo história, o que dá mais veracidade ainda à presença dela no game ali. Falando só mais um pouquinho a respeito do design dela ali, eu achei muito interessante aquela máscara do Shao Kahn que ela tá na cabeça ali. Exato, cara. A gente tá falando dos menus, um outro que também é indicado nos menus é o Rain. O Rain, ele aparece ali no menu Conquest, quer dizer, a gente acha que é o Rain, porque lembra muito, né? Pode ser muito bem um personagem novo, jogável, que tem a roupa roxa também. Eu acho provável que seja o Rain. E também tem uma indicação que foi feita pelo Sonic Fox, né, cara? Exatamente, cara. Pouco antes de começar as partidas de exibição ali entre os pro players, que foi o Sonic Fox, foi o Rewind, o Girl, o Scar e tudo mais, é mostrado ali os status de cada um dos players, e nesses status eles mostram seus principais lutadores. E no do Sonic Fox, cara, aparece lá como main do Mortal Kombat 11, o Rain, cara. Ele deve ter jogado um pouco com o Rain lá nos bastidores e tudo mais. Eles devem ter tido acesso a uma build um pouco mais avançada, só que eles viraram pra ele e falaram, pô, você não vai poder jogar com esse cara aqui agora. Só que acabou aparecendo nessa tela de status lá ele como main Rain, né, cara? Ou alguém deixou passar porque não se ligou, sei lá, vai saber o que que é isso aí. Isso acontece também, Alanis, com o Tweedy, que quando mostra os status dele lá, mostra que o main character dele do Mortal Kombat 11 é a Jade. A Jade aí, ela tem sido bastante requisitada desde que subiu ali no Mortal 9. E essa é a única dica que a gente tem da possibilidade dela estar no jogo, né? Outros personagens que possivelmente foram indicados aí que vão aparecer no jogo de alguma forma foi o Noob Saibot, que aparece lá no menu Time Towers. Em um dos contadores lá, aparece aquela arte característica do Noob, né? Que mostra o Bi-Han de frente e a sua sombra logo atrás, fazendo uma pose de luta como se estivesse no espelho. E a gente teve também, Alanis, o nosso querido Cabal aparecendo num pequeno teaser ali do Combat Cast, que vai acontecer agora no dia 30 de janeiro, que eles devem revelar mais personagens.
personagens, e que um desses personagens pode ser justamente o Cabal, porque ele passa correndo ali na hora pra poder rodar o menu que tá ali na tela no momento e mostrar o MK de Mortal Kombat, cara. Então eu achei muito foda isso. O Cabal é praticamente uma confirmação, né, meu? Outro também que foi confirmado dentro do jogo ali é o Liu Kang. Tem uma cena em que aparece o Liu Kang lutando contra o Raiden, uma cena in-game, né, o Raiden batendo muito no Liu Kang. As cenas dentro do jogo ali, do Liu Kang mais novo enfrentando o Liu Kang de Netherrealm. E seguindo em balo, o Kung Lao também, né, é indicado da mesma forma. Ele só não aparece in-game. A diferença das aparições do Kung Lao pro Liu Kang é que o Liu Kang aparece apanhando do Raiden e o Kung Lao não aparece lutando contra ninguém. Um outro personagem aqui, Alanis, que tava todo mundo desesperado pra poder saber se ele iria aparecer ou não, era o Johnny Cage, cara, que a gente teve vários indícios aí de que ele vai estar no game também, tanto no vídeo do Behind the Scenes, que o pessoal tá explicando mais sobre o jogo nos bastidores ali, como foi a criação e tudo mais, como em um cenário do Special Forces, cara, que ele aparece ali no fundinho. O Johnny Cage, ele aparece em dois momentos, na verdade, nesse Behind the Scenes, né? Um é a cena do monitor lá no fundo, que parece uma coisa mais pronta, e que inclusive o design dele tá bem parecido com o design que aparece no cenário do Special Forces ali. E em um outro momento, você vê eles trabalhando o rigging do personagem ali, que você vê o Johnny Cage do lado do japonesão ali, que parece ser o Kung Lao, entendeu? Parece muito ser ele no rigging ali, é diferente dos outros personagens que foram mostrados. Então o Johnny Cage também tem grandes chances aí de estar dentro do jogo. E é óbvio, né? A gente não podia largar a ideia aqui da crônica, né? Boss do jogo, e provavelmente vai ser jogável da mesma forma que foi o Shinnok, né? É, exatamente, cara. O Shinnok, se eu bem me lembro aqui no Mortal Kombat X, assim que ele lançou o jogo base mesmo, você desbloqueava o Shinnok assim que você terminava o modo história. Aí você habilitava ele pra você poder jogar. Provavelmente deve acontecer mais ou menos no mesmo estilo com a crônica, se ela já não vier liberada. E outra dica também que apareceu ali, um pouco mais fraca talvez, é o Kano. Ele aparece no cenário do Black Dragon e também aparece nos menus do jogo enfrentando a Cassie Cage, né? Então, a outra referência é a Cassie Cage no menu ali do jogo. No cenário do Black Dragons lá, inclusive, que você comentou, aparece uma versão mais nova dele. Outro que pode ter sido indicado também, Alanis, foi o nosso querido Smoke. Quando a gente entra no menu Customize, que tá mostrando a fotinha da Kitana, a gente vê um outro ninja ali que pode ser um ninja aleatório qualquer e tudo mais. Só que, se for seguir o padrão do que eles estão colocando ali nos menus, pode muito bem ser o Smoke, cara, porque ele está com umas vestes cinzas, né? E eu acho que eles não iriam colocar um personagem qualquer ali pra poder fugir do padrão dos menus que eles estavam colocando, porque todos os menus têm um personagem clássico ou não ali do Mortal Kombat, entendeu? Na questão dos submenus ali, a gente vê algumas coisas que não são personagens, né? No menu treino, você vê uma silhueta que também lembra o Liu Kang. Então a gente tem esse padrão meio confuso de tipo, puta, nesse submenu, será que isso daqui é um ninja qualquer ou será que isso daqui é o Smoke? Pelas cores e aparência de ninja, parece ser o Smoke, mas eu também penso que pelo lado do Smoke ser o Lin Kuei, ele deveria estar com um design mais chinesão, igual tá o do Sub-Zero. Mas como eles estão dando um design pra cada personagem também, vai saber. Um outro personagem aí, cara, que também é uma referência um pouco mais fraca, mas não menos importante aqui pra gente poder citar, que é a do Shinsung, cara, que lá no menu de cenários, quando você vai escolher antes de lutar, aparece lá um dos cenários clássicos aí que a gente conhece, que é a Ilha de Shinsung, cara, que pode indicar aí o retorno do personagem, porque no Mortal Kombat é comum você trazer personagens que são jogáveis ali e os seus respectivos cenários, então isso pode ser um indicativo. E no Mortal 10 ali tem indicações de que o Shang Tsung provavelmente não estava morto, nos finais ali tem essas referências, né? Então é bem provável que ele apareça no jogo. O Shang Tsung, ele é um personagem bastante importante pra história. Eu queria só fazer algumas menções honrosas aqui. Muita gente pergunta da Melina, né? A gente viu a entrevista com o Derek, o designer de gameplay, que ele comenta que a Melina tá morta, mas tem tanta gente voltando dos mortos, então pode ser que ela apareça também. Tem outras dicas também, né, cara, que aparecem ali, que não é tanto certeza de que são caras que vão estar no jogo, mas pelo menos são referências de personagens aí que são queridos, né? Lá na Towers of Time, assim como funciona nas Torres Vivas lá do Mortal Kombat X, tem também os famosos modificadores, né, que enquanto você tá lutando, vai acontecendo algumas coisas aleatórias no cenário pra poder te atrapalhar durante a luta. Nesse Towers of Time, pelo jeito, não vai ser diferente, e algumas das referências que a gente teve ali, quando a gente tava observando os frames que o pessoal tava passando, a gente vê lá o rostinho do Shinnok, do Cyrex, do Reptile e do Rain, só que como modificadores, não como personagens jogáveis ou de alguma forma ali no jogo, entendeu? Assim como aconteceu no Mortal Kombat X, tiveram cenários com modificadores de lutadores que não estavam disponíveis também. Então, apesar de ser um indicativo de que esses personagens podem estar, eu acho que essa é uma das mais fracas referências que a gente pode levar em consideração aí, até mesmo pelo final do Cyrex ali no Mortal Kombat X, cara. Nas HQs, no caso. Tirando o Reptile,
Kyle ali, o Ren que a gente comentou, os outros dois, me parecem ser só referências mesmo ali. Bom, só nos resta esperar aí pra poder ver o que, que vai acontecer, meus amigos, nos próximos dias aí, no Combat Cast que vai acontecer agora, pra poder saber quais outros personagens eles vão confirmar aí agora no roster. E eu passo a palavra para você, meu querido espectador que tá assistindo agora, pra você comentar o que, que você achou de todas essas especulações aqui, cara. Vocês acham que alguns desses que a gente citou aqui agora vai aparecer no Combat Cast no dia 30? Quais desses aqui vocês gostariam que aparecessem de fato e quais vocês não se importariam tanto de não aparecer? Vai ser bem legal a gente discutir isso aqui nos comentários. Não se esqueça novamente de deixar o seu like aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder nenhuma notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Vamos ficando por aqui. Um beijo, gostoso do seu doce molhado na popinha esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais, e... Fomos!